Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. Desde o dia 22 de agosto, os proprietários de imóveis rurais podem entregar a Declaração do Imposto Territorial Rural 2016. A obrigação de entrega é para todos os proprietários e possuidores de imóveis rurais, tanto pessoa física quanto pessoa jurídica. O pagamento das declarações acima de R$ 100 pode ser dividido em até 4 cotas mensais de menos de R$ 50. Já para as declarações até R$ 100, o pagamento é feito em cota única. Os contribuintes que declararem o ITR com atraso terão que pagar multa de 1% ao mês, calculada sobre o total do imposto devido, sem prejuízo da multa e dos juros de mora devidos pela falta ou insuficiência do recolhimento do imposto, não podendo ser inferior a R$ 50.